Aliás, em Minas, tinha uma secretária que chamava Renata Vilhena. Ela foi secretária do Choque de Gestão do Aécio. O Aécio é muito amigo do senhor, né? O Aécio é muito amigo do senhor, né? O Aécio é muito amigo do senhor, né? O Aécio é muito amigo do senhor.